recebi com muito prazer as credenciais da Sra. Embaixadora Isabel Guterres, que assume a partir de hoje funções como representante permanente de Timor-Leste junto da Cplp, e dizer que para mim é com uma enorme satisfação que a recebi hoje aqui na sede, que também é a sua casa. Passámos em revista uma série de assuntos que têm a ver com a própria agenda da Cplp nos tempos mais próximos, tem a ver também com a participação do Timor-Leste nos trabalhos desta organização, de forma que foi, digamos, um primeiro encontro de muitos que se seguirão agora, e dizer-lhe que é muito bem-vinda a Lisboa, é muito bem-vinda a Portugal, é muito bem-vinda aqui à sede da Cplp, porque Timor-Leste tem sido um dos Estados-membros que muito tem contribuído para os trabalhos e atividades da Cplp. Bom dia a todos aqui presentes. Muito obrigada pela vossa presença e, especialmente, quero agradecer pelo acolhimento da Sua Excelência, Sr. Secretário Executivo, só agora conheci, mas sei de antemão que Sua Excelência esteve a ajudar-nos desde a resistência, já há muitos anos, e conheço bem Timor, portanto, também quero agradecer por este suporte de há muitos anos. E hoje estou aqui para continuar o trabalho que os meus antecessores já fizeram e continuamos a apoiar o trabalho do Excelente Secretário Executivo e também de todos os membros da Cplp. Portanto, contamos com a ajuda de um e outro. E espero servir bem e desejo sucessos a todos nós, a todos os membros da Cplp, e também especialmente desejo a todos, neste tempo de pandemia, que brevemente podemos passar esta epidemia, hein? Que todos nós neste momento estamos neste momento, com esta epidemia, também há um impacto não só na nossa vida privada, mas também na nossa economia. E esperamos que recuperemos isto o mais rápido possível. Muito obrigada.